falha, vá mais uma. A gente vai te apoiar, vou te pôr no chão. Vai lá. Faz força com a seta no chão, vai. Faz força, faz força, faz força com elas. Mais uma só. Agora, a última. Vai. Faz força com elas no chão, vai. Vamos. É tu, vai, é tu. Vamos. Bora, bora. Força, força. Vai, Nayara. Vamos, vamos. Vem. Mais uma.